Olá pessoal, meu nome é Richard, trabalhando há exatamente 10 anos com produção cultural em Goiânia, eventos de pequeno e médio porte. Encarar a vida agora também como corretor de imóveis, mas há 10 anos o que eu faço é botar bandas para tocar. Eu conheci o pessoal da cultura, e mais especificamente o Brandão, Carlos Brandão, que foi a pessoa que mais me ajudou, que mais me mostrou os caminhos assim para eu fazer produção, mas na época eu era muito novo, tinha de 12 a 13 anos e eu era do teatro, eu estava começando no teatro. Eu e meu irmão mais velho, João Bosco, meu irmão mais velho, seguiu carreira no teatro, hoje está muito bem, é ator, diretor. E aí lá no Martim Sererê mesmo eu fui bandeando pro lado do rock, sempre gostei, sempre fui roqueiro, desde menino. O evento que eu fiquei conhecido aqui na cidade é um evento de cover que chama Covernation, mas ele era bem específico assim em abrir espaço para as bandas que tinham músicas autorais tocar alguma coisa que era de influência deles. E muitas bandas cresceram tocando algumas coisas nesse festival. Na prática, o espaço está muito vazio. De 2006 a 2011, 2012, era muito difícil eu fazer um evento ali no Martim que não desse menos de 600, 700 pessoas. E hoje o que a gente está vendo é que até evento de graça não estão levando nem 200 pessoas no Martim. Falta alguma coisa, mas assim, falta a gente identificar realmente o que está faltando. Eu penso num monte de coisa, às vezes baixar o preço do ingresso, mais bandas juntas, os diferentes estilos se entrosarem de novo e tocarem sem maiores tretas. Mas isso também acontece, volta e meia, e não quer dizer que isso acontecendo alguma coisa vai melhorar. Acho que falta pro rock agora que a gente tem que se situar como uma música do século passado, né? Não é o que vai agitar a galera mais nova, saca? Não é o que vai vender, não é o que tá no topo das paradas, mas aprender a trabalhar com isso, que as pessoas que estão vindo hoje, das novas gerações, pessoas que nasceram da década de 90 para cá, elas não têm o rock como música, assim, elas não saem na noite procurando uma música específica. Thank you.